Pato Box. Realmente não tem como deixar o nome desse passar na sua frente e você ignorar, né? Porque Pato Box, mano, você pensa que é um pato e batos no ringue lutando box. E você fala, meu Deus, mano, Pato Box, Pato Box, Pato Lobox, Box. Eu tinha acabado de ver o anime Megalobox na Netflix e eu tava meio influenciado pelo esporte, cara. Eu tava empolgado, cara. Porque, meu, é muito louco que é um anime com os caras normal, com os braços de meca que fica se dobrando no soco. E eu tava meio louco, né, mano? Então, eu vi o pato que lutava boxe e falei, por que não jogar esse jogo? Eu quero jogar esse jogo, vai ser legal, vai ser divertido, vai ser maneiro. E comprei o jogo, não comprei não. Na verdade, a empresa me deu o jogo. Obrigado, GOG, por me dar o jogo. Obrigado, GOG. GOG patrocinou esse vídeo. Obrigado, GOG. Quando eu vi o trailer, eu fiquei muito interessado, por se tratar de um game totalmente preto e branco e tudo no cenário parecia ser desenhado à mão, cara. O último game que eu vi fazendo isso foi o Mad World do Nintendo Wii. Vocês lembram disso, cara? De Mad World, cara? Acho que ninguém jogou isso. Mad World, nem eu joguei. Eu lembro que Mad World era preto e branco e eu falei, porra, esse jogo é legal porque ele é preto e branco. Mas ninguém jogou, eu não joguei, você não jogou, ninguém jogou. Mas quem jogou deve ter se divertido porque era bem bonito. E, cara, além disso, o protagonista era um pato. Eu falei, meu Deus, um pato. Ok, um pato. Um pato com luva de boxe. Tem tudo que eu quero. Ele é preto e branco, ele tem gráficos bonitinhos e é um pato lutando boxe, cara. Eu preciso entender isso. Eu preciso realmente entender o que é isso. Por favor, alguém me explique o que é isso. E eu fui lá e comecei a jogar Pato Box. Todo o plot do game em volta do pato boxeador que todo mundo chama de um campeão. Ele é o campeão, cara. Você já é uma lenda, o melhor dos melhores com fama, luxo e milhares de fãs. E você tá pronto pra sua próxima luta, entendeu? Porém, alguém põe droga na sua água e você acaba sendo derrotado. Não satisfeito ainda depois de ter te estourado na porrada, seu corpo é arrastado pra fora do ringue e os caras te jogam no meco e te dão uma facada. Tipo, uma facada. Só que dessa vez a facada foi correta. Foi uma boa facada. E deu uma facada e você fica lá jogado na sarjeta, cara. Os caras queriam mesmo acabar com você, tá? Mas você sobrevive. E você parte da investigação, pessoal, em busca do culpado. A história é essa, cara. Não tem muito o que se importar com a história. A história é isso. Você é um pato que tomou a facada e quer buscar vingança, cara. Então, foi o melhor que eles puderam escrever. Não cobre muito deles, cara. É meio difícil, mas foi isso que eles conseguiram. Fazia anos que eu não jogava um game de boxe com esse sistema mais arcade, sabe? Fugindo do realismo de jogo, sabe? Hoje em dia os jogos de luta estão muito real, né? Tem Tekken, Tekken é um bom exemplo de jogo real, né? Tem jogo de luta real, jogo 3D aí, tipo de boxe real, que você fica puf, plaf, puf, plaf. Fazia tempo que eu não jogava um game que era de boxe, mas era tipo Super Punch Out de Super Nintendo. Você lembra de Super Punch Out, cara? Era um ótimo jogo. Punch Out do NES e tinha o Super Punch Out, cara. Era bem maneiro, eu gostava muito desse tipo de jogo. Que você fica ali com aquela câmera atrás do cara, uma câmera fica no cangote do cara, e você fica ali dando soquinhos e tentando vencer inimigos. Isso aí é Punch Out, que é isso aí que tá aparecendo na tela. Isso é Punch Out. O Pato Box, ele acaba fugindo do realismo dos jogos de boxe atuais, né? E buscando claras influências em games como citados ali, Punch Out, né? Todo o sistema de luta foi, obviamente, inspirado no clássico do game de NES. A câmera fica ali atrás, né? Como eu te falei. E consiste em dar pequenas esquivas, né? Esquivas, dá um soquinho ali, dá um soco lá, no rosto ou no troco do inimigo. E, cara, eu lembro de ter jogado algumas partidas de Super Punch Out no Super Nintendo e era bem simples de aprender, cara. Em duas partidas você já tava pronto pra enfrentar os boxeadores inimigos. Mas é claro que ficar pronto não significa que você vai vencer eles, né, cara? Porque Super Punch Out era bem difícil. Punch Out era difícil pra caramba. Eu não sei, tem um Punch Out pra, que eu acho que é pra Wii. Ou Wii U. Eu não sei, o Jojo deve saber isso, cara. O Jojo deve saber pra... Pra ir, o Jojo, não sei. Devo estar falando errado, mas o Jojo deve saber pra qual. Deve ser pro Wii, possivelmente. E, cara, fazia tempo que eu não jogava isso. E eu falei, ok, eu joguei. E falei, cara, vai ser divertido, vai ser nostálgico, cara. Mas só que, cara, antes de jogar games que eu desconheço, eu sempre visito o site Hollow2Beat, né? Pra ver quantas horas da minha vida eu vou gastar naquilo, né? E eu vi que em análise do How Long To Beat, sabe aquele site de How Long To Beat, que você vê quantas horas dura pro um jogo acabar? Demora pro jogo acabar, não é dura, né? Quantas horas o jogo dura, quantas horas demora pra acabar? É exatamente isso, cara. Eu tô falando tudo ao contrário, mas vocês estão me entendendo. E eu vi que Pato Lobox, mano, eu falei Pato Lobox é igual o Megalobox, eu misturei. Na verdade não é Pato Lobox, é Pato Box. Ele demorava apenas 5 horas pra terminar, cara. Aí eu falei, ok, 5 horas, vai ser bem fácil. Eu abri uma live, cara. E em 3 horas de live, eu só matei 2 boss, cara. Eu simplesmente não consegui avançar. E um desses 2 boss, um desses 3 boss, aliás,
era tutorial. Cara, eu passei o tutorial e depois eu passei um boss e depois outro não consegui passar mais, cara. Eu fiquei empacado, foi horrível. Acho que foi a pior live que eu fiz, cara, porque os caras ficaram me vendo 3 horas jogando e eu sendo derrotado. Derrotado. Eu achei horrível, cara. O inimigo, ele é muito difícil, cara. Ele era rápido, ele era versátil. E nem com toda a concentração do mundo explodindo o meu cérebro vazando pela orelha, eu conseguia me focar 100% e destruir aquele cara. Eu saí daquela live derrotado, me sentindo um lixo, cara, um lixo, mano. E foi assim que eu acabei aquela live. Eu fiquei, ok, tudo bem, esse jogo não é pra mim. E eu não consegui terminar pro Autobox, cara. Então esse é um review do jogo que eu não terminei. Eu nem sei, cara, se a gente pode fazer review de jogos que a gente não terminou. O problema dessas batalhas de boss, cara, é que cada boss, ele tem 3 fases, sabe? Como se fosse um estágio do boss. Estágio 1, estágio 2, estágio 3, cara. E você não tem essa de recuperar HP, cara. Se você mandou mal na primeira parte, na segunda você já vai estar capenga e na terceira você vai estar pior ainda, entendeu? E quando você morre, não tem essa de checkpoint da fase 2 pra fase 3. Não, você volta da 1. Não tem HP pra recuperar, não tem de recuperação de HP, você morre, você volta do começo, e é isso, cara. Repetição. É igual fliperama. Acabou a ficha, você vai de novo. Não tem isso. Isso me cansou pra cacete, mano. Isso me deixou muito cansado, porque eu não gosto. Tipo assim, cara, eu sei que eu jogo jogos difíceis, tá? Eu jogo esse Dark Souls, eu jogo Bloodborne, mas é diferente, cara. Lá é RPG, você pode subir o level, tem item, tem milhares de mecânicas pra você superar a dificuldade. E nesses games, tipo Punch Out, você não tem uma mecânica pra superar a dificuldade, a não ser decorar. Decorar. Só que diferente de um Mega Man, que os personagens fazem movimentos repetidos e dá pra você pegar um esquema de movimentação dele... No Punch Out o negócio é muito randômico, cara. É uma luta, né, mano? De vez em quando ele defende, de vez em quando ele dá um soco. E você não tem como decorar. Eu, pelo menos, não consegui decorar. É claro que olhando na internet, você vê 50 mil pessoas terminando o jogo. Eu fico puto com isso. Eu travo no jogo, aí eu vou no jogo, olho na internet. Ai, meu Deus, Battlebox. Aí tá lá um cara terminando o Battlebox 100%, vai. Sem tomar nenhum hit. Sempre tem um louco desse. E eu não sou desse tipo de jogo, cara. Eu não sou tão bom assim. Eu acho que muitas pessoas não são tão boas assim. Se a gente for na Steam e olhar os troféus, a gente vai ver que raras pessoas terminaram esse jogo, cara. É difícil alguém terminar esse jogo. E eu não gosto, cara, dessa dificuldade extrema. Eu acho que a dificuldade tem que ser cadenciada. Você tem de ter um tipo de progressão na dificuldade pra você lá aprender e evoluir. Ou alguma coisa de bônus pra você ficar melhor e passar o jogo. Você tem de ter bonificação, tem de ter um equilíbrio, cara. E a partir do momento que a máquina te tritura e você não consegue nem reagir, aquilo perde um pouco de graça pra mim. Eu sei que tem gente que gosta. Você deve estar aí, ah, meu Deus, mas eu gosto desse tipo de jogo. Ok, você gosta, mas eu odeio, cara. Eu odeio muito, cara. Eu terminei jogos extremamente difíceis nesse canal, já terminei Dark Souls 2, já terminei Oniken, e Darksiders 3 agora também é difícil pra caramba, eu terminei. Mas eles conseguem me prender por horas e horas e me gerar interesse pra superar os desafios. Com itens novas, habilidades, entendeu? Ou simplesmente por ter uma dificuldade menos frustrante, sabe? Mas o Battlebox não consegue fazer isso, cara. Ele não conseguiu. Porque tem muita repetição e é muito frustrante. E não tem história. A história é muito sem gracinha pra você ficar naquela sofrência eterna, cara. Foi uma pena que Battlebox não conseguiu fazer isso, né, cara? De me prender, no caso. E essa vontade dos desenvolvedores de criar uma grande homenagem aos games dos anos 80, 90... Tipo, Punch-Out foi cumprida com êxito, cara. Parabéns, vocês conseguiram. Ele é bonito, ele é interessante, é diferente do comum, é difícil de uma forma absurda. E como todo game de antigamente, acaba sendo abandonado antes de a gente terminar ele por frustração. É isso que eu... Cara, os games de antigamente eram exatamente isso nos 80. Você jogava uma fase, duas, depois você desistia. Você nunca terminava o jogo porque era frustrante, cara. E os caras trouxeram isso de volta. E, mano, eu não sei qual o sentido disso. Porque pra mim, cara, quando você joga... Quando a maioria das pessoas que estão jogando o seu jogo não estão terminando ele, o seu jogo tá meio errado, cara. Ninguém tá vencendo o seu jogo. Ninguém tá terminando o seu jogo. Ninguém tá vendo a história que você escreveu. Ninguém tá chegando nem na metade do jogo. Isso é meio bizarro, cara. Isso tá meio errado, cara. Isso tá meio fora da curva. Não é estranho. Você não ficaria infeliz? Ó, cara, eu joguei seu jogo, mas... É igual, o cara faz um filme, entendeu? E você vai lá e vai ver o filme do cara até a metade. E tipo,
tipo, cara, eu vi seu filme até a metade, eu não aguentei ver, não valeu a pena, eu não quis mais ver seu filme. Ah, eu escrevi um livro, ah, eu vi seu livro até a metade e abandonei. Isso também funciona pra jogos, cara. Você vê a porra do jogo, você joga o jogo até a metade e desiste. Cara, se eu fosse desenvolvedor de games, eu não sou, mas eu ficaria meio frustrado de ver pessoas que, tipo, abandonaram o game pela metade. Eu não ficaria satisfeito, eu acharia realmente estranho isso. Mano, 90% das pessoas que jogaram esse game aqui, eles abandonaram o game na metade, ou 30%. Eu tô falando muito merda, porque vai ver que todo mundo conseguiu terminar o jogo, menos eu, mas eu creio que não, cara, porque era muito difícil. Era difícil, mas não dava pra jogar aquilo, cara. E isso me incomoda pra caramba, velho. Eu sou muito apaixonado por histórias, né, do jogo. Eu adoro ver as histórias completas. E eu tô muito frustrado, porque eu queria ver a história do Pato Boxeador do começo ao fim. E possivelmente eu vou ter de ver isso num vídeo de YouTube, em vez de fazer jogando, cara. Eu queria ter um prazer em lutar com os inimigos e sentir uma evolução de técnica, sabe? Uma coisa mais menos visceral. Eu jogo games de luta, eu jogo King of Fighters, jogo Street Fighter V, eu jogo Guilty Gear, jogo Samurai Shodown, eu sei lá, cara, eu jogo tudo isso, são games de luta. Eu consigo terminar os jogos, cara, mas esse jogo ele foi além. Ele me espancou de forma visceral. Cara... Resumindo, se você tá procurando um game com a real experiência do games de luta dos 8 e 16 bits, Pato Box é um prato cheio pra você, cara. Você vai ter a real experiência de Punch Out sobre Punch Out. Era exatamente isso, cara. E só que eles fizeram uma adição de história entre as lutas pra tornar tudo mais interessante pra vocês. Que além dos combates, né, você tem as histórias. Se você tá procurando exatamente isso, cara... É o game que você quer. Agora, se você é que nem eu, que sofre com frustração, que não gosta de coisa extremamente difícil, que não é bom de decorar moveset, eu acho que ele vai ser um game um pouco frustrante pra você. Mas, cara, como ele é um game tão diferente, e é um estilo que tá quase morto, que ninguém lança mais, vale a pena, cara, você pegar na promoção e brincar pelo menos um pouco. Brincar ali umas horas e se divertir, tá bom? Esse é Pato Box!